Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Eu sou o Dr. Paulo Valzac, lhe dou boas-vindas e gostaria de compartilhar com você alguns minutos de crescimento e sabedoria. Hoje nós temos um tema importante, um tema onde muitas vezes precisa ser bem esclarecido para a gente tomar decisões corretas, decisões assertivas. Nós falamos no vídeo anterior sobre o processo de estresse, onde nós temos um conjunto de situações e temos que tomar determinadas atitudes. E eu falei que existe um tempo, né, para você avaliar a situação e depois você tomar a sua atitude. Essa avaliação é importantíssima, é um tempo, é um período onde você pode refletir e entender melhor. Porém, muitas vezes as pessoas esticam muito esse processo de você tomar uma decisão. E, claro, nós temos alguns sabotadores que eles adoram esse prazo esticado, assim como tem outros que adoram esse prazo curto. Prazo curto tem a ver com raiva, tem a ver com ciúmes, tem a ver com ansiedade, com imediatismo. Quero aquilo para agora, para já, do meu jeito. E aí entra o egoísmo. Então, nesse momento curto de decisões, a gente acaba atropelando-nos. E, como consequência, nós colhemos situações amargas. Essa é a verdade. Tem pessoas que brigam, pessoas discutem, negócios são feitos de forma incorreta, relacionamentos são rompidos, familiares se separam. Por quê? Pelo imediatismo, por soluções rápidas, imediatas, curto prazo de tempo, sem serem avaliadas, pensadas. Por outro lado, nós temos o distanciamento, né, entre o que você está pensando na avaliação, um tempo para você avaliar melhor. E às vezes esse tempo se prolonga, é aí que entra a procrastinação. Uma palavra bonita para falar que você está empurrando com a barriga as coisas, que você está imerso na zona de conforto, no desânimo, e dessa forma você se paralisa. Entre uma e outra tem um equilíbrio. Hoje nós vamos falar sobre esse período aqui, ó, que é esticado, onde a pessoa se procrastina, onde a pessoa empurra com a barriga, onde ela está na zona de acomodação. E o novo ele tem um aspecto interessante. Ele só circula energia se você agir. Ho'oponopono é oração, é terapia, é uma petição, mas é também uma constante superação, ou seja, ações super, uma quantidade maior de ações para você superar aquele obstáculo no qual você encontra-se na sua frente. Então, hoje a dica é: não espere, faça. Esse é o propósito do vídeo de hoje, fazer a gente entender, porque é claro, a gente precisa diferenciar situações, as que eu preciso agir imediatamente, de forma clara, bem pensada, racionalizada, e outras que eu posso esperar um pouco. Mas tem situações que, por exemplo, se você espera muito, você perde oportunidades na sua vida. Vamos falar um pouco, por exemplo, sobre o emprego. Às vezes a pessoa, ela saiu do emprego, está lá com o seguro-desemprego, passa um mês, dois meses, três meses, quatro meses ou mais de seguro-desemprego, e ela não quer se recolocar, ela quer usufruir daquele seguro-desemprego que ela tem e acaba se esquecendo, se procrastinando a buscar uma nova recolocação. Então ela usufrui de uma coisa, e depois, no final, os 4, 5 meses, está desesperada, buscando uma recolocação. E aí chega para nós, naquela situação do desespero, do conflito. Ou seja, a pessoa não agiu com sabedoria, com inteligência. Ela não foi semeando. Porque muitas vezes, um emprego, por exemplo, você vai em busca de alguma coisa, deixa um currículo aqui, outro ali, conversa com um, conversa com outro. E a ideia ou o momento só vai se amadurecer lá para frente. Quantas vezes você não conseguiu emprego, de repente você está no emprego e outras empresas te chamam,
Isso é muito comum. Por quê? Porque você fez a ação, só que o efeito dela não é de prazo imediato, é de médio e longo prazo. Então as pessoas precisam entender que a ação é fundamental. Se você não se projetar para definitivamente parar com esse negócio de esperar e agir, as coisas não funcionam. Outras vezes, nós esperamos comportamentos de outras pessoas. Aí ele vai agir dessa maneira. Então esse ele vai é muito imaginativo. Eu acho, quando você colocar a palavra eu acho na frente, tenha certeza que tem uma grande dose das coisas não funcionarem. Eu já percebi isso no meu sistema particular. Quando eu chego, eu olho alguma coisa e falo, bom, eu acho, eu paro e analiso. Analiso com cautela, porque aí tem um conteúdo de ilusão. Tem um conteúdo de achismo. Achar não te ajuda nada. A gente precisa buscar evidências. A gente precisa buscar se fortalecer nas coisas concretas. Não no achismo, não na ilusão. Então, hoje, pare um segundo. Vou analisar. Será que eu não estou esperando muito? E tem pessoas que esperam. Eu tenho, por exemplo, clientes. Brigou com o namorado, discutiu, deu um tempo. E esse tempo já faz mais de um ano. E a pessoa está esperando. Mas esperando o quê? Essa é a verdade. Por vezes, a espera pode até ser um sistema para você não encarar a realidade. Para você não encarar e ver que é lá que eu preciso fazer alguma coisa. Então você se acomoda naquela situação e fica, por vezes, sofrendo. Então, não espere. Vai lá, agarra a oportunidade. Tem oportunidades na nossa vida que elas chegam, passam na nossa frente. Se você não tiver com os olhos bem abertos, ela vai embora. E aí fica muito difícil você pegá-la novamente ou ter uma nova oportunidade. Então tem que fazer um novo trabalho para criar essa oportunidade. Então pense bem. Igual eu falei anteriormente, na vida nós temos duas coisas, né? Dois ressentimentos, dois arrependimentos. Aquilo que eu fiz e aquilo que eu deixei de fazer. E hoje, bom, hoje nós estamos falando aqui sobre o que eu deixei de fazer. E deixar de fazer implica em várias situações. Se eu deixo de fazer situações precipitadas, tudo bem. Eu não magoei, eu me contive, está ótimo, eu usei a sabedoria. Mas se de repente, eu simplesmente paro um segundo e deixo de fazer. Por quê? Porque eu esperei por muito tempo. Isso não faz sentido. O sentido aqui é a gente colocar em ação aquilo que nós temos para ser feito. Então, se você está com a falta de emprego, é hoje. Se você discutiu com um relacionamento, já conversaram, está esperando muito tempo para falar um eu me perdoe, me desculpe, é hoje. Vai lá. Amadureça a ideia dentro de você, fale, me desculpe, perdão. Se você está brigado aí com o teu marido, se você está brigado com a tua esposa, eu pergunto, para que isso? Para quê? Por que a gente não abandonar o braço de ferro e chegar lá e falar, olha, me perdoe, eu errei. Será que é tão difícil a gente dizer eu errei? Talvez isso vá eliminar da sua vida muitas consequências negativas. Então, o processo todo é não esperar, o processo todo é agir. E você tem essa sabedoria, né? De diferenciar uma coisa de outra. Isso é uma arte, né? A arte de você ter um discernimento. O que eu posso e devo esperar, o que eu não posso e não devo esperar. Nós temos uma cultura da espera. Essa cultura da espera transforma as coisas em sofrimento. Transforma as coisas em ilusões. E vamos em busca, muitas vezes, de alternativas, de atalhos, que não nos ajudam. Se o atalho fosse bom, ele seria a própria estrada. Mas o atalho não é bom. O atalho é querer levar vantagem a alguma coisa. Nossa cultura é bem baseada nisso. Como nós temos uma deficiência muito grande em todas as áreas da nossa vida, nós não temos educação, nós não temos saúde, o trabalho, o investimento em trabalho é baixo, nós não temos uma estrutura básica de saneamento, nós temos uma deficiência em várias áreas.
Então, qualquer coisa que eu pego, tem que me agarrar a ela. E criou-se aquela cultura, né? De eu ter que levar vantagem sobre isso. Isso é uma cultura completamente incorreta, incoerente. Nós temos que criar um sistema onde nós temos os nossos méritos e os nossos direitos, é claro, não tenha dúvida. E aí está o equilíbrio. Então hoje, pensa um pouquinho sobre isso. Pensa de que nem sempre é tão sábio aguardar tanto. Tem um momento certo, mas é claro, você não pode se prender e acreditar que amanhã vai ser o momento certo, depois de amanhã vai ser o momento certo, semana que vem vai ser o momento certo. Tudo tem um amadurecimento e a gente precisa ter o cuidado de não pegar a fruta verde nem a fruta já muito madura que vai estragar. Então, hoje, segue uma dica simples para você. Você está com alguma situação aí para resolver? Ah, Dr. Paulo, eu estou com uma situação. Eu não sei se eu espero ou não espero. Faz a sua avaliação com cautela. Tem muitas pessoas que têm um medo. Ah, eu tenho medo de fazer isso. O medo é um sabotador. Eu tenho, às vezes, alguns clientes que são adolescentes. Eles têm medo de chegar naquela pessoa, naquela situação. O medo da rejeição. Então, é algo que se você não tentar, você não consegue saber exatamente o que vai acontecer. E colocando o acho na situação, isso freia, segura a situação. E por vezes já poderia estar resolvido. Negócio é encarar de frente os nossos desafios. Agir. E o tempo, olha, o tempo é agora. Então, vamos lá. Eu agradeço a sua presença. E, claro, eu encontro você no próximo vídeo. Até lá!